agora. O estudante de cultura nacional Paulo Amaury da Silva vai falar sobre OVNIs. Quero cumprimentar inicialmente a cada um, a cada uma que estão aqui presentes, prezados conferencistas, senhora conferencista doutora Jô, prezada apresentadora Manuela, estudante aqui da Universidade Federal de Ouro Preto, que nos convidou para essa palestra. Quero dizer para vocês que alguns anos atrás, quando estudava na Universidade Federal de Viçosa, aqui em Minas Gerais, onde eu me formei, também tomei a iniciativa de organizar lá uma conferência desse nível de cultura racional para explicar para os colegas, para mostrar para os colegas o porquê de alguns fenômenos cósmicos têm acontecido recentemente no Brasil e no mundo e o porquê das aparições cada vez maior de luzes despertando a humanidade, chamando a atenção dos seres humanos para essa nova era espacial que nós já estamos vivendo dentro da natureza. Nós que não que nós nos impomos a isso, mas a natureza que nos impôs essa transformação de nos ligarmos ao cosmos. E muitas eras já se passaram, como já foi dito aqui, desde dentro da nossa civilização, tivemos a era renascentista, a cultura iluminista, a era barroca, que influenciou inclusive construções. Hoje estamos na era racional, hoje nós estamos no terceiro milênio. E a terceira máquina do cérebro a ser desenvolvida através dessa ligação com a energia cósmica, com a energia racional. Então, hoje, entregando o convite, uma colega, que nem sei se está presente, disse o seguinte: moço, mas eu tenho medo dos ETs. Mas não precisa ter medo. Eles não são monstros. Os monstros já estão na Terra, que é o ser humano, que é o parasita mais monstruoso que destruiu a natureza. E que o homem tem medo do próprio homem. Os seres de luz, puros, limpos e perfeitos, não são amedrontadores. Vêm por livre e espontânea vontade trazer uma grande obra, um grande conhecimento denominado cultura racional, que foi ditado, tá, do astral superior para a humanidade através da publicação de livros, de um conhecimento extracósmico, porque estamos na era espacial, estamos na era racional. Até faço uma alusão aqui, há 500 anos atrás, os navegadores portugueses e espanhóis também achavam que atravessando o Atlântico encontrariam monstros. Achavam que encontrariam seres que devorariam suas embarcações. Até quando desbravaram os mares e descobriu esse grande continente chamado América. Assim somos nós. Muito acima do Sol, em outras paragens, existe um mundo de luz, puro, limpo e perfeito, que não é habitado por monstros, mas por seres evoluidíssimos, que vem trazer grandes ajudas para a humanidade. Desde que nos amadurecemos, entendemos e desenvolvemos essa glândula, que é a telepatia para se comunicar à distância. Não com esse vozeirão de animal racional que nós nos comunicamos entre nós, mas com a comunicação mais fina, mais suave, mais sutil, que é a telepatia. Então os discos voadores não são de metal, nem precisa ter discoporto para descer naves espaciais. Eles se apresentam dessa forma para chamar a atenção da humanidade, de que existem outros mundos evoluídos e desenvolvidos. Então eu tenho para dizer para vocês que foi o melhor livro que eu já li. Já tenho 3 graduações, hoje estou na Universidade de Brasília, e foi o melhor livro que eu já li. E que cada um de vocês ganharão um presente, porque a cultura racional não tem finalidade comercial. Nós não estamos aqui para vender livros. Nós estamos aqui para trazer para vocês essa maravilhosa obra, essa enciclopédia cósmica racional. Esse é a minha fala, esse é a minha mensagem para vocês. E sempre no final tem as perguntas que também responderemos. E que o livro vai dizer mais do que todos nós, porque aqui que está o conhecimento da verdadeira origem da humanidade. Muito obrigado por terem vindo e por estarem nos ouvindo. Viu?